jogi, oto jogi, sprytny niż ma na pinku ze strażnikiem, nie od dziś. Na pikniku przy stoliku zjawia się smakołyków z koszyków, codziennie je. Może spać pół dnia dłużej też by mógł, a gdy wstać ochotę ma, to zaraz czuje znów głód. Wszyscy zdrowi oto jogi, znacie go, taki sprytny, taki chytry jak mało kto. Może spać pół dnia dłużej też by mógł, a gdy wstać ochotę ma, to zaraz czuje znów głód. Wszyscy zdrowi oto jogi, znacie go, taki sprytny, taki chytry jak mało kto. Taki sprytny, taki chytry jak mało kto. Miś Jogi. Zé Colmeia em Meu Amigo Mingau, versão brasileira Álamo. 24, 36, 7. Passa a colmeia, Zé Colmeia. Tem certeza que ela tá sozinha? Foi o que Mingau disse. Disse que tá tal. Pode pegar, Pigmeu. Peguei o anãozinho. Zé Colmeia, socorro. Touchdown. Mingau, artilheiro, marca de novo e acaba com a bola. Nossa, e várias nossas. Você não disse que a colmeia estava vazia, Mingau? Eu não posso acertar o tempo todo, Zé Colmeia. Vamos jogar bola. Mas o que, que foi que eu fiz de errado agora? Extrema e desnecessária violência, uso ilegal de suas patas, maltrato de propriedade do governo e falta de esportividade e conduta degradante de urso. Calminha aí, eu ainda tenho que chutar a bola do ponto extra. Mas você não disse que essa colmeia estava vazia. Mingau intercepta e parte para a linha do gol. Vamos lá, Zé Colmeia, me faz um passe. Eu jogaria melhor se eu pudesse. Eu avançaria, eu recuaria, eu bababá. Salvo pelo primeiro floco de neve. Jogo cancelado para iniciar a hibernação. Venha, Catatau, as camas me chamam. Que tal joguinho de basquete, Zé Colmeia? Eu não tô com sono ainda, não. Pôs o despertador para março, Catatau. Tô no certo, Zé. E o melhor de tudo é que passaremos o inverno sem o Mingau. O quê? Zé Colmeia, é o Guarda Smith. Abra. E o que é que nós devemos a essa desagradável surpresa, seu Gualda? Desculpe o incômodo, Zé Colmeia, mas recebemos ordens oficiais. Para economizar energia, todos os animais do parque deverão colaborar este ano. Não se preocupe. O Catatau, eu e a rede somos três para ajudar. Então arranje mais lugar, porque com o Mingau são quatro. Ele já está informado. Sem problemas, my captain. Pode mandar Mingau em minha caverna todo o inverno. Isso mesmo. Por favor, é hora de descansar. Não me aborreça. Olha o cesto na neve, jogando como se deve. Então pode começar a se aborrecer, porque o Mingau vem vindo aí. Com sorte, ele vai sumir num campo de gelo. Enterrada. Hoje eu tô demais. A bola é sua, Zé Colmeia. Vamos lá, Zé Colmeia. Põe bastante efeito nessa bola. Ora, vejo que os dois amigos de quarto estão se dando muito bem. Vamos deixar bem claro, Mingau. Se eu descer o monte deitado, vou poder dormir sossegado, certo? Quer dormir na neve e ficar congelado, Zé. Afinal, eu não posso ser sempre o melhor, não é? Se pegar um atalho em sigilo, vou poder dar um cochilo. O último a chegar lá embaixo é uma bola de neve estragada. Vamos lá, então. É um, é dois, é o que é que vem depois do dói mesmo, Zé Colmeia? Já! Eu vou adormecer antes dele descer. É meio duro andar de trenó do lado do sul, Zé Colmeia. Ah, como assim? Duro andar de trenó? Não tem neve, ué. Estou gostando, Zé Colmeia. Você está dando um impulso aos esportes de inverno. E isso não é gozação. Boa tempestade, Zé Colmeia. Agora é hora de esquiar. Olha, eu não esquiaria pelo lado sul, Zé Colmeia, porque ali é meio... Já sei, duro de esquiar.
Mas se eu descer esse precipício, meu sono vai ter início. Palavra de urso, Tecomé. Vocês dois são ótimos. Continuem assim e transformaremos Jellystone num fabuloso paraíso de esquiadores. Fiquem com o paraíso e a baderna, porque tudo o que eu quero é a minha caverna. Ei, amigo da neve, espere por mim, seu. As árvores vou atravessar para poder cochilar. Vê comer, cuidado com aquele galho. Olha eu aqui. Que galho? Esse galho. Ei, quem foi que apagou o sol? Se eu chegar primeiro, durmo o inverno inteiro. Rápido, Zé! É? Você como máscara é uma coisa horrível, Catatau. Oh, eu tô vendo uma bola de neve com muito mais pressa do que eu. Deve ter um caminho mais fácil, mas pelo menos estamos indo pra casa, né, Zé? Eu ganhei. Alguém chegou a ver o trator que me atropelou ou foi um caminhão? A diversão acabou, Zé Colmeia. Por que você não está hibernando como seu companheiro, Mingau? Sim, senhor, seu Golda, como quiser. Minha cama, mas era a gota que faltava. Agora eu não aguento mais. E o que é que você vai fazer, Zé? Deixe comigo, amiguinho. O urso do ano tem um plano. Rubidu, ordens da supervisão. O alto comando diz que, apesar do corte de energia, não deve haver mais que dois ursos em cada caverna. O chefe dos guardas deverá dar acomodação para os que sobrarem. Oh, senhor, eu tenho o pressentimento de que vai ser um inverno muito comprido. Devo admitir, Zé Colmeia, o modo como se livrou do Mingau torna você positivo e realmente mais esperto que os outros ursos. Obrigado, amiguinho. Tenha um ótimo inverno. Você também, Zé. Boa noite, Rubidu. E uma boa noite pro senhor também. Boa noite, Mingau. Me conta uma história, depois o senhor dorme. Mas conte uma história de terror. Santo inverno. Será que o Zé Colmeia me deixaria passar o inverno com ele? De jeito nenhum, seu Gualda. Colmeia em O Campeão do Skate, versão brasileira Álamo. Fazer campeonatos de skate vai trazer uma boa publicidade para o Parque Jellystone. E eu também vou ficar bem visto. Algum garoto de sorte conseguirá ganhar $100. E o melhor de tudo isso é que é proibido para ursos. O que está esperando, Catatau? Pega o cartaz aí. Ah, não sei, Zé Colmeia. É propriedade do governo. Você também é, Catatau. Propriedade do governo. Tem direito à propriedade do governo. Bom, se você pensar assim, Zé... Ei, com $100 podemos comprar muitas batatas fritas e talvez alguma coisa para você, Catatau. Mas, Zé Colmeia, você não tem um skate. É? Zé Colmeia, o que está fazendo? Meu skate está saindo. Obrigado pela ajuda, Catatau. Pode largar agora. Como quiser, Zé Colmeia. Oh, Zé Colmeia, volte! Agora não dá pra parar. Veja só. Veja só, Catatau, estou dando um show. Nossa, Zé, você tá bem? É claro que estou bem, Catatau. Afinal, a prática faz a perfeição. Atenção todos os skatistas, a competição está para começar. Skatistas, tomem os seus lugares na linha de partida. Tenho $100 maravilhosos para o vencedor. Lá vamos nós.
O skate tá ótimo, Zé, mas o seu guarda disse que é proibido pra ursos. Você conhece o ditado que os olhos não veem e o coração não sente. É. Linda camisa, Zé, mas a parte de baixo ainda é o urso. Um mero detalhe técnico, Catatau. Agora é só completar o disfarce. Puxa, Zé, nem sua própria mãe iria te reconhecer. Obrigado, Catatau. Vou estacionar você aqui, amiguinho. Por que eu não posso ver de perto? Regras são regras. Não permitem ursos no percurso. Tá? Nosso primeiro evento será uma manobra muito difícil. Subir com o skate um lance de escadas. Cachorro Kid está na liderança. Se o cachorro quente consegue subir, o hambúrguer peludo pode descer. Quem é o hambúrguer peludo? Você está olhando para ele, ele é o amigo do campeão. Saiam do palanque, fujam da escada. Hambúrguer peludo vai mostrar quem é que agrada, tá? Corrente atrasado, o hambúrguer peludo tira 2-10 do jeito mais difícil. Onde é que eu já tinha ouvido essa voz antes? Skatistas para a linha de partida para a corrida com obstáculos. Em suas posições, preparem-se. Ah? Vamos ao ataque. Hã? Quanta coisa gostosa. Eu sinto que vou ter um ataque de fome. Será que eu devo parar? É, eu devo sim. Mas quem apagou as luzes? Ah. Ei, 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 da dianteira eu fui parar na rabeira. Oh, oh, oh. Meus dedos não podem falhar agora. Ei, quem apagou as luzes? Vamos ver as notas. Cachorro quente consegue um 10 e hambúrguer peludo também consegue um 10. Temos dois finalistas, amigos, e o último evento determinará o vencedor. Estamos na rampa da velocidade, o mais perigoso dos eventos de hoje. E é bem-vindo o cachorro quente. Cachorro quente é um concorrente muito difícil de se vencer. Vejamos se hambúrguer peludo consegue isso. Ei, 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 ei. Puxa, mas que final! Muito obrigado, seu querido Gualda, e o prazer é todinho meu. Meus parabéns, senhor. E para o senhor também, é claro. Oh, esse hambúrguer peludo é mesmo peludo. Ei, volte aqui, sigam esse skatista. Hora de cair fora, Catatau. E agora só me faltam 13 meses para me aposentar. Segure-se, Catatau. O hambúrguer peludo está se preparando para se retirar para uma ilha. Ora, para onde foi aquele hambúrguer peludo? Zé Colmeia, você viu um skatista peludo? Eu não vi skatistas por aqui, senhor. Apenas dois ursos muito obedientes. Obrigado. Que engraçado. Eu não sabia que Zé Colmeia nadava. Aqui estamos, Catatau, a dupla sem igual numa canoa que vai muito mal. Zé Colmeia, em O Encontro Final, versão brasileira Álamo. Posto de trocas, fechado. Eu sou contra o ataque furtivo para pegar o lanche, Zé Colmeia. Pense no lanche, não no ataque, Catatau. E como é que vamos entrar? Com isto, com um palito de Jellystone. Em flagrante!
gigante, seu urso de ataques furtivos. Ousa fazer isso com o urso faixa preta? É, eu ouso. Devo informá-lo que eu sei karatê, judô e mais umas três palavrinhas japonesas. Então ponha mais uma no seu vocabulário, Zé Colmeia. Sayonara! A sua nova rede extra forte de quatro dobras já chegou, Zé Colmeia. Chegou bem na hora. Esse é um tipo especial. Elas vêm em três tamanhos. Grande, extra grande e bem maior do que os ursos comuns. Pode rir se quiser, mas eu posso vencer um obeso e ninjas com um dos braços amarrado nas costas. Acho que não existem tantos ninjas assim aqui no parque. Quem se atreve a mexer com o Zé Colmeia, o faixa preta? Ele voltou! Quem voltou, amigo? O maior pegador de comida do mundo! Ninja Redemoinho! E que diabo! O ninja diz que você é muito gordo, muito lento e espera provar isso. Ele desafia você para a luta final. O Shogun final? Isso me cai bem. Marque o local e a hora também. O ninja Redemoinho diz que primeiro deve voltar para seu refúgio na montanha para se preparar. E que é bom você fazer o mesmo. Eu já estou preparado. Deixe-me pegá-lo. Kiap! E mão na fuça. Vai, Zé Colmeia, vai! Eu já estou cansado de pneus, Catatau. Saia dos pneus, Zé Colmeia! Não posso, Catatau. Estão apertados. Então só temos uma solução. Pneus maiores. O ninja Redemoinho está treinando seriamente, Zé. E você não está levando a sério. É preciso reconhecer que não há esperança, Zé Colmeia. Isso me doeu até os ossos. Duvido, Zé. Ia ter que passar pela banha para poder chegar até os ossos. Eu vou treinar, Catatau. Eu vou treinar, eu prometo. Eu vou entrar em forma e vou fazer sukiyaki daquele tal ninja Redemoinho. Você promete, Zé Colmeia? Eu juro. Depois, acredite em nós dois. Quer uma linguiça, Zé? Não, obrigado. Traga o ninja Redemoinho. Vou tirá-lo num país vizinho. E a competição já vai começar! As regras antigas especificam que a primeira parte será o salto frontal para atingir as uvas mais altas da vinha. Lá na frente, sim. Mão na fuça, mão na vinha. E umas uvinhas realmente deliciosas. O vencedor, Zé Colmeia, faixa preta por um grão de altura. Agora a segunda parte, a competição de quebra de troncos e tábuas. Cavaleiros, iniciem seus kiaps. Cora, toma, cartão. Mão na mesa, mão na tábua. E um bom apetite. Arigato, kia. Desculpe, Zé Colmeia, mas o ninja Redemoinho venceu. E devo dizer em grande forma para embaralhar sanduíches, ninja Redemoinho. De que lado você está? Preparem-se para o terceiro e final, Shogun. Sabe, vamos acabar com esse Shogun antes do anoitecer. Qual é o problema, amiguinho? Está com o sol nos olhos. Kiap!
Ele está correndo e desse jeito não está vendo. Ei, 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 quem acreditaria que o ninja redemoinho na rede cairia? Renda-se agora, a decisão é sua, pois nenhum ninja redemoinho atua lá na lua. Devo tomar isso como um sim? O que aconteceu? A luta final está terminada! E a mãe ninja redemoinha é a grande vencedora! Kiyop! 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 Meu bebê Sukinuki! Kiyop! E um belo par de kiyops pra vocês dois também. A mãe ninja redemoinho disse que agora Zé Colmeia faixa preta é como um filho. E o Zé Colmeia faixa preta diz que mãe ninja redemoinho é a grande Shogun. É. Zé Colmeia em O Grande Comine. Versão brasileira Álamo. Bem-vindos ao Parque de Elliston, cavalheiros. O que? Vejam lá no alto, é um pássaro. Não, é um avião. Oh, não, é o Zé Colmeia. Piloto para navegador, o que é que há, amiguinho? Eu vou dar uma olhada, Zé Colmeia. Estou vendo uma coisa, cesta de piquenique 15 graus ao norte, cheia de delícias. Entendido, cesta de piquenique à vista. Rápido, burro, rápido. A gente vai chegar tarde no festival, hein? A gente tem que baixar mais depressinha. Vai, marche. Se ele me bater de novo, danço a marcha fúnebre em cima dele. Ei! O que foi que aconteceu? Aquele urso voador roubou a nossa cesta de piquenique. É bem mais rápido o serviço por via aérea. Zé Colmeia! Me chamou? É contra os regulamentos os ursos andarem de asa delta. Desça imediatamente. Não se preocupe, seu Walda. Sou mais esperto que os ursos comuns. Ah, mas seu Walda, o que é isso? Um truque de mágica? Você está de castigo para o resto do verão por causa daquela sua proeza voadora. Xiii. Ei, é aquele urso voador. Está atrás das grades. O seu guarda foi embora, Zé Colmeia. Então, um bom número de desaparecimento merece um outro. Ah, o que que... Se eu não acreditasse em meus próprios olhos, eu nunca teria visto isso. Ei, você! Ei, ei, espere aí, urso voador. Eu sou o Coyote Yupi e desejo torná-lo rico e famoso. Mas antes eu tenho apenas 6 perguntas. Como é que você saiu dessa prisão trancada? Como? Ah, isso é fácil. É que o Zé Colmeia passa pelo... Silêncio, Catotal. É a minha chance de ficar rico e famoso. Já ouviu falar em Swengali, Rondini, Linguini? Ora, claro, claro, claro! Pois eles são amadores comparados a mim, o grande Colmeini. Maravilha! Com seu grande número de fuga, podemos ganhar uma fortuna, muita grana, cestas de piquenique cheinhas de notas. Cestas de piquenique? Você falou a palavra mágica. Mostre-me o caminho. Não, Zé Colmeia, não vá! Você não é um verdadeiro astro de fuga! Eu sei disso, e você também, Catatal. Mas por que deixar uma simples tecnicalidade impedir que eu chegue à fama e à fortuna? Pipi, a vida sorriu pra mim. Senhoras e senhores, eu lhes apresento o primeiro, o único. O grande Colmeini realizando um formidável número de fuga. O grande Colmeini tem apenas segundos para fugir do barril que se dirige para as quedas. Senão, será destruído pelas pedras que estão lá embaixo. Você está pronto, Colmeini? Eu tenho escolha? Não! Oh! Espero sair do barril antes de ficar em pedaços mil. Olhem com atenção, senhoras e senhores. A qualquer segundo, o grande Colmeini aparecerá tendo escapado do barril lacrado. Atenção! Onde ele está? E eu que sei. Por favor, faça o Zé aparecer! A qualquer segundo agora. Veja! O barril está lá! Mas onde está o Colmeini? Aqui em cima!
Conseguiu! Ele escapou do barril! Estupendo! Formidável! Estrupêndulo! Você é genial, Khomeini! Espere seu próximo show! Ah, como assim? Com esse número eu não fiquei rico e famoso? Bem, praticamente. Mas o próximo vai deixá-lo mais rico e mais famoso. Eu tô falando de muita grana mesmo. Não ligue pra isso, Zé. Vamos pra casa. Só mais um número, Catatau. Aí pegaremos o cofre e guardaremos o dinheiro. Tem certeza de que o truque é tão seguro quanto o cofre? Bom, eu posso cruzar os dedos e jurar. E para tornar a sua fuga ainda mais fácil, essa é a combinação do cofre. Puxa, e eu te julguei tão mal, Yuppie. Pensei que fosse um louco. Obrigado, Khomeini. Agora as correntes e cadeados. Hã? É apenas uma ilusão. Muito bem. Pode trazer o imã. O imã está pronto. Está bem, burro. Essa altura está boa. Deixe cair. Você não falou das correntes e cadeados e nem que era debaixo do gelo. Como é que o Zé vai sair? É muito simples. Com a dinamite, sobre a qual, aliás, eu também não havia falado. Eu consegui. Eu saí. Estou numa baita encrenca. Viva! O grande Khomeini conseguiu de novo. Ficar procurando fama e fortuna pode ser perigoso para a saúde. Escute, Khomeini. Não vamos deixar que um fino gelo nos afaste da fama e da fortuna, vamos? Ele está ficando famoso e você é afortunado de só se resfriar. Não se preocupe, Catatau. Esta será a última e maior proeza. Eu bolei um truque que é melhor do que todos. E esse não tem erro mesmo. É? Então conta, vai. Eu ficarei rico. Tá bem. O que é que eu faço agora? Prendo com muita fé os seus pés. Agora você veste essa roupa especial. Ei, as mangas estão muito compridas. Se gostou do grande Khomeini, vai adorar o incrível Yupini. Faça uma boa viagem, Yupi. Ei, não me deixe pendurado desse jeito. Como é que eu saio daqui? Você é o incrível Yupini, terá que achar um jeito. Jerônimo! Volte aqui, Khomeini! Não se esqueça de escrever, Yupini. Seu voo vai terminar na velha Argentina. Yeah.